Hola a todas, a todos, a todes, nuevamente aquí en Diálogo de la Pandemia, esta idea de la Red Internacional de Cátedras, Instituciones y Personalidades sobre el Estudio de la Deuda, en este ciclo de los 5 años y en este momento que atraviesa la humanidad, tenemos la suerte y el gusto de continuar con estas charlas, con estos diálogos en medio de la pandemia. Y hoy nos visita un gran amigo, un gran profesor de la Universidad Federal de Minas Gerais, es el profesor Marcelo Catoni, es un profesor de posgraduación, doctor en Derecho, tiene posgrado en Italia y se desarrolla su actividad en las áreas jurídicas, especialmente en el derecho constitucional. Es un joven profesor con una gran experiencia y muy reconocido en el Brasil. ¿Qué tal, Marcelo? ¿Cómo está vos? ¿Cómo está Minas Gerais? ¿Cómo está Belo Horizonte? Una honra para nosotros contar con vos. Y solamente, además de la presentación, de su presentación, que sería muy, muy longa, porque usted tiene muchas obras ya escritas, a pesar de ser una persona joven, y muy reconocido en Brasil. Y yo quería comenzar con usted que nos conte por qué usted ha tomado esa área de derecho constitucional y cómo está hoy el derecho constitucional del Brasil. Bienvenido. Muito obrigado, amigo querido, professor Timures. Bom, é a história do porquê que escolhi a área de direito constitucional vem da época do início da minha formação. Eu fiquei em dúvida se eu iria estudar direito, se eu iria estudar história, se eu iria estudar filosofia, e acabei começando com direito e, durante um período, eu fiz psicologia. Não sabia. Parei aí, na verdade, não fui à frente com a psicologia, mas terminei o curso de direito. E, no final do primeiro ano do curso de direito, eu tive a felicidade de ser aluno de um grande professor brasileiro, que é o professor Menelik de Carvalho Neto. O professor Menelik, ele foi professor durante muitos anos na Universidade Federal de Minas Gerais e hoje é professor na Universidade de Brasília. Então, comecei a trabalhar com ele ainda enquanto fazia o curso de Direito e depois, o professor Menelik foi o meu orientador no mestrado e no doutorado. Então, eu posso dizer que a iniciação, o começo, né, dos meus estudos e, ao longo de toda a minha formação, a influência que o professor Menelik de Carvalho Neto teve, né, sobre toda a minha trajetória é muito grande, né? Então, eu acredito que, muito por influência dele, eu tenha, digamos assim, escolhido a área do direito constitucional, embora sempre essa fosse uma área que me despertava interesse. A Constituição brasileira é de 1988. Em 1988, eu tinha acabado de completar 16 anos. A Constituição de 88, ela garante a possibilidade aos jovens entre 16 e 18 anos de votar facultativamente, né? Quer dizer, o voto seria não obrigatório para os jovens de 16 a 18 anos e passa a ser obrigatório aos 18 anos. Então, a Constituição ela é promulgada em 88, né? Logo após eu ter feito 16 anos, e em razão da possibilidade de poder votar, eu me inscrevi, né, junto a
a Justiça Eleitoral brasileira, que é responsável exatamente pelo processo eleitoral e pelas disputas, pelos conflitos eleitorais, e comecei então a exercer a minha cidadania política já nessa, mais ou menos nessa época. A primeira eleição presidencial no Brasil, após um longo período de ditadura civil-militar, foi exatamente no ano seguinte, em 1989. Então, eu acredito que ter 16 anos, quando a nova Constituição é promulgada, haver a possibilidade de começar a votar aos 16 anos, a partir das primeiras eleições presidenciais. Amigo, para que tenhas uma ideia, os meus avós, a última vez que eles votaram para presidente da República foi em 1960. Okay, bem. E eles voltaram a ter direito de votar em 1988, né? E a primeira eleição desde 1960 foi a de 1989, a primeira vez em que eu votei. Então, nós estamos dizendo, essa também foi a primeira eleição presidencial que os meus pais votaram, né? Então, eu acho que esse clima, né, toda essa situação do fim da ditadura, uma nova Constituição, logo em seguida, 2 anos depois, eu entro na universidade, tenho um professor maravilhoso na área de direito constitucional. Tudo isso me despertou para o estudo, para a pesquisa e depois, mais tarde, para a docência em direito constitucional. Meu querido Marcelo, com tudo que você acaba de dizer, eu posso dizer que você é um filho da Constituição de 88, desde o ponto de vista do que você comentou. Agora, todo esse clima que você ha contado, tudo essa ruptura do Estado de Direito, que veio uma ditadura cívica-militar, que foi a mesma coisa que ocorreu no Uruguai, na Argentina, em Chile, em Paraguai também, olvidamos de Paraguai, da Bolívia, todas essas ditaduras latino-americanas, em 64, Brasil, cívica-militar, como você bem disse. Para um jovem que você, como você relatou, estava começando, iba a ser sua primeira experiência do manifestar seu voto, você também se formou em direito. E que foi que posso contar? Que foi o que motivou? Porque na América Latina se fala de um modelo da Constituição de 88 em Brasil, a modelo 91 na Colômbia, depois para vir as constituições de Venezuela com outra característica diferente, a Constituição de Equador 2008. Depois a Bolívia, esse processo de constituição que vai mudando. Mas o correlato específico que você relatou para o Brasil, essa constituição de 1988, que significou e que aconteceu depois, ano 2016, com o caso de Dilma, de Dilma, que foi da mudança. E depois, como ha continuado até agora, a grandes rasgos. Bom, aí é possível, é importante falar um pouco da história da Constituição de 1988. Fala com tranquilidade que queremos escuchar a sua Sim. experiência, com conhecimento, posso Muito falar obrigado. com tranquilidade. A Constituição de 1988, ela é fruto de um congresso constituinte. Ou seja, de um congresso que não foi eleito exclusivamente para elaborar a Constituição, né? Houve uma eleição em 1986 para a Câmara Baixa, né? Para a Câmara dos Deputados e para parte dos senadores
na Câmara Alta, que representariam, então, os estados brasileiros, né? Embora esses senadores, com a abertura política a partir de 1982, né? 82, depois 85, uma parte desses senadores passa a ser eleito diretamente, porque também durante um período da ditadura militar, esses senadores eles eram escolhidos indiretamente, sem a participação popular, né? E então o Congresso que se reúne então em fevereiro de 1987 para elaborar a nova Constituição, ele é um Congresso misto, um Congresso misturado. Tem toda uma Câmara dos Deputados renovadas pela eleição de 86 e uma parte dos senadores eleitos em 86, mas de senadores que ainda haviam sido escolhidos durante o período da ditadura, durante o período da ditadura. O Poder Executivo inicialmente pensou em enviar para o Congresso um projeto de Constituição e, para isso, reuniu uma comissão de juristas que elaborou, digamos, uma espécie de um esboço de Constituição. Né? Mas esse esboço de Constituição nunca foi enviado para o Congresso, né? E, embora esse documento tivesse sido publicado, ele foi tratado pela Constituinte como uma contribuição, entre outras, para a elaboração do texto. Na verdade, então, a Constituição ela foi elaborada a partir das comissões parlamentares que se organizaram por diversos temas. E o Congresso funcionava da seguinte maneira, né? Durante a manhã, a Constituinte se reunia. Durante a tarde, era o Congresso que ordinariamente continuava a funcionar, né? Tanto é que quando a Constituinte foi instalada, e a Constituinte foi instalada pelo presidente da Suprema Corte brasileira, o então presidente da Suprema Corte brasileira dizia que aquela constituinte era tão somente o ápice, o auge do movimento político de 1964. Porque essa constituinte, ela foi, na verdade, convocada por uma emenda constitucional à antiga Constituição, que havia sido elaborada em 1967. E que havia passado por modificações importantes ao longo da ditadura, em especial em 1969, né? E no interior da própria Constituinte se instaura uma disputa sobre o próprio poder que essa Constituinte teria, se essa Constituinte seria soberana ou não, ou se ela simplesmente reformaria a Constituição até então em vigor. E essa disputa, então, sobre o sentido do poder constituinte no Brasil, ela se instaura dentro da Assembleia, né? Então, por exemplo, quando o presidente da Suprema Corte abre a sessão da Constituinte, dizendo que aquela Constituinte seria o ponto final, né, de todo o processo político iniciado em 64, a esquerda inteira se levanta e em protesto, quer dizer, ela não sai da sessão, mas ela protesta contra aquela posição adotada pelo presidente da corte, da Suprema Corte brasileira, que abria a sessão dos trabalhos da Constituinte com esse tipo de discurso, né? Então, houve um debate enorme no interior da Constituinte sobre, inclusive, como é que ela iria funcionar, né? Então, uma disputa muito grande sobre como é que seriam organizados os trabalhos da Constituinte, né? E à medida que os trabalhos vão se aprofundando, né, vai tendo sequência, né, vai se afirmando exatamente aquela posição
de que a Assembleia ela era soberana. E houve disputas, inclusive, entre a própria presidência da Constituinte e o presidente da República, que, na verdade, havia sido eleito indiretamente, e nem ele era o presidente que havia sido escolhido, porque o presidente escolhido havia morrido antes de tomar posse, o primeiro presidente civil do Brasil desde 1964, né? Após um processo frustrado, né, que não alcançou sucesso de tentativa de restabelecimento das eleições diretas para presidente, né? Então, o primeiro presidente civil do Brasil eleito desde 1960 foi eleito por aquilo que a gente chama de um colégio eleitoral, foi eleito indiretamente, né? E ele não toma posse. Quem então toma posse na presidência é o seu candidato a vice, era o seu vice-presidente, né? Vice-presidente esse que tinha toda uma trajetória ligada ao regime militar, né? Mas que rompendo com o regime militar, né, aceitava compor, então, portanto, uma chapa, né, de civis para uma eleição indireta. Então, quer dizer, a situação do período constituinte brasileiro é um período de disputas, né, de transição mesmo entre o fim da ditadura e o início da democracia. E a Constituição, então, ela vem a ser promulgada em 1988, depois de um ano e meio, um ano e pouco de trabalhos, porque ela começa a funcionar em fevereiro de 87 e termina os seus trabalhos em outubro de 88. E essa Constituição é uma Constituição que, na sua primeira, que de início reconhece uma série de direitos individuais, de direitos coletivos, de direitos sociais, de direitos econômicos e culturais, né? E vai dizer exatamente que o Estado brasileiro, a República brasileira, é um Estado democrático de direito, né? Fundado, então, portanto, na soberania popular, que é exercida diretamente pelo povo ou através dos seus representantes, né? E vai dizer, inclusive, que entre as cláusulas que não podem ser alteradas por emendas à Constituição, por reforma constitucional, está lá o voto secreto, direto, periódico, enfim, né? Então, essa Constituição, ela tem toda. Ela trata, por exemplo, da ordem econômica e social, né, em que os valores sociais do trabalho e da livre iniciativa estão submetidos ao propósito, né, de realização da justiça social, né, da existência digna, né, uma cláusula que se remete historicamente à Constituição alemã de Weimar, né, de 1919, né? Então, essa é uma Constituição que nós poderíamos dizer que adota um modelo que a gente chamaria de social-democrata, né, ou social-liberal, porque, ao mesmo tempo que reconhece a propriedade privada dos meios de produção, condiciona o exercício da propriedade privada à sua função social, né? E função social diz respeito não apenas à produtividade, né, da propriedade, mas também o respeito a direitos sociais, a direitos trabalhistas, ao direito ambiental, às questões ecológicas, enfim, né? Quando condicionam o exercício, então, do direito de propriedade privada a todas essas exigências sociais, ambientais, enfim, né? Mas essa Constituição, ela exigia, então, portanto, que o legislativo brasileiro, o Congresso Nacional, regulamentasse uma série dos seus dispositivos. Porque essa Constituição, ela vai sendo construída, vai sendo elaborada dentro da Constituinte, à medida que a Constituinte vai reafirmando a sua soberania,
como uma constituição nitidamente social e democrática, né? Mas já no interior da própria Constituição se forma um grupo que vai contrapor essas, digamos assim, essas tendências fortemente socializantes no interior da Constituição, que é um grupo de centro-direita, que na época se chamava, e até hoje se chama, de centrão, quer dizer, um grande centro, vamos dizer assim. E uma série de disposições constitucionais que caminhavam no sentido de estender, né, essas exigências sociais, econômicas e culturais e aprofundar os mecanismos de participação democrática, foram já disputados dentro da própria Constituinte e muita coisa ficou para ser regulamentada legislativamente e também pelo executivo. Então, a disputa dentro da Constituinte, ela é de alguma forma adiada, né, para legislação ordinária, para legislação cotidiana. E aí a gente sabe dos riscos que isso pode justamente acontecer, né? As composições políticas, né? E, além disso, a doutrina, a teoria jurídica brasileira, tinha uma influência muito forte de um posicionamento doutrinário que dizia que, enquanto essas cláusulas constitucionais não fossem regulamentadas, elas não seriam aplicáveis, elas não seriam dotadas de uma eficácia plena, completa, né? E aí é muito interessante que, diante da disputa política, né, envolvendo sobretudo o problema da estabilidade econômica, do combate à inflação e etc., uma boa parte, né, dessas cláusulas sociais presentes na Constituição permaneceram como objeto de disputa na política ordinária e muitas delas não foram regulamentadas. E aí no Brasil se cria uma dinâmica política que é de tentar, então, portanto, regulamentar essas disposições constitucionais se utilizando do Poder Judiciário. E, num primeiro momento, o Poder Judiciário se fortalece muito no sentido da garantia da aplicação e da eficácia, da efetividade dessas cláusulas sociais. Ainda que nós não possamos romantizar um pouco essa história. Até porque as disputas políticas, elas também vão ocorrer dentro do judiciário, né? E mesmo quando o judiciário assumiu um papel mais ativista, né, no sentido da garantia de direitos sociais, no caso do Brasil, esse ativismo sempre foi um ativismo muito tímido, vamos dizer assim, muito envergonhado, né? Mas isso, por outro lado, reforçou, né, deu força a todo um discurso político de que o judiciário tinha uma certa preponderância sobre as questões nacionais, em face justamente do quê? Dos dilemas, né, da legislação ordinária, da legislação do dia a dia, somadas, né, ao discurso em torno dos problemas de corrupção política, de corrupção partidária, etc. Quer dizer, os dilemas, né, os bloqueios presentes na política ordinária contribuíram para a construção de um discurso, seja no direito, seja na política, que reforçava esse papel do judiciário, né? Ao mesmo tempo em que as pautas legislativas estavam ainda muito vinculadas à questão da estabilização econômica e do combate à inflação, né? Bom, um momento importante disso é o final do governo Itamar Franco. Nós estamos falando aí de 93, 94, né? Itamar, que tinha sido vice de um presidente da República, que sofreu um processo de impeachment, né?
Itamar era vice-presidente do presidente Collor, Collor, Collor o primeiro. primeiro presidente eleito pelo voto direto desde 1960, sofre um processo de impeachment, é afastado, então, portanto, da presidência, e é no final do mandato do seu vice-presidente, agora no exercício da presidência, é que é editado, então, portanto, é editado o chamado Plano Real de Estabilização Econômica, né? E o então ministro da Fazenda, né, da Fazenda Pública, né, ou da Economia, se a gente quiser dizer assim, do presidente Itamar, que era Fernando Henrique Cardoso, né, um sociólogo internacionalmente renomado, né, e político, ele então ele se elege presidente da República sob a bandeira da estabilidade econômica. E a partir, se desde do próprio governo Fernando Collor, com Fernando Henrique Cardoso, se intensifica uma série de reformas, né, que vão, sob o argumento da estabilidade econômica, nesse primeiro momento, vão começar a fazer uma série de modificações na Constituição de 88, inaugurando, então, aquilo que a gente poderia dizer, né, uma determinada visão, né, do neoliberalismo, né? Nós temos que lembrar que Fernando Henrique Cardoso era ligado a quem? Aquela terceira via, né, chamada terceira via, do Anthony Giddens, mas também do Clinton, do Tony Blair, né, que a gente sabe muito bem o que é terceira via, né? Terceira via implica em redução, né, da participação do Estado na economia, por meio de alguns instrumentos compensatórios, né? Então, o Fernando Henrique ele tenta fazer uma reforma do ponto de vista da administração pública, uma primeira reforma do sistema de seguridade social, né? E é nesse período, que aliás já havia começado desde o próprio governo Collor, né, do presidente Collor, que havia passado por um processo de impeachment, algumas modificações começam a ser feitas dentro da estrutura da ordem econômica e social, mas também agora com Fernando Henrique na parte que diz respeito à organização político-administrativa, né? Mas o que é muito interessante lembrar, que eu acho que isso é muito importante, é que do ponto de vista do pressuposto, né, quer dizer, daquilo que em português a gente chama de orçamento, né, que é o pressuposto, né, do pressuposto público, né, do ponto de vista do orçamento e do ponto de vista, inclusive, do sistema de tributos, né, de impostos no Brasil, a nossa legislação ela é do período da ditadura. A lei que trata das normas gerais sobre pressuposto, né, ela é uma lei de março de 1964, de 13 dias antes do golpe de Estado. Né? E é muito interessante porque essa lei, ela é a lei que trata, então, das normas gerais sobre orçamento público, sobre pressuposto público, ela entra em vigor em 17 de março, com alguns vetos presidenciais, e quando vem o golpe de Estado, de 31 de março para 1º de abril, essa lei ela é alterada, ela é mudada no dia 9 de abril, que é quando é editado o primeiro ato jurídico normativo mais violento do período ditatorial, que seria o primeiro ato institucional, e mais à frente, quando o primeiro presidente do ciclo ditatorial,
que é um militar, ele é eleito indiretamente pelo Congresso, ele também faz as primeiras modificações a essa lei. E essa lei está em vigor no Brasil até hoje, mesmo após a Constituição de 1988. Embora a Constituição de 1988, né, ela tenha, digamos assim, aperfeiçoado alguns instrumentos voltados para o orçamento público, para o pressuposto público, né? Ela prevê, por exemplo, uma lei anual, uma lei de diretrizes anuais, né, que se vinculariam dentro da Constituição a um planejamento econômico de curto, médio e longo prazo. Só que a base legislativa vem da ditadura, né, desse período aí de transição entre o governo que foi deposto, governo democrático deposto, e o início da ditadura. E, além disso, o nosso sistema tributário, a base dele, mesmo com algumas modificações com a própria Constituição de 88, ele continua, né, o Código Tributário Nacional é uma lei, né, da época, é uma lei da época da ditadura, uma lei de 1966, que foi alterada durante a ditadura e em três ocasiões mais recentemente, já no período democrático. Então, querido amigo, há um artigo maravilhoso de um professor, professor Gilberto Bercovitch, professor Massoneto, que são professores da Universidade de São Paulo, que vão falar da Constituição dirigente, que é essa Constituição comprometida com a transformação social, né? E que atribui ao legislativo uma série de funções e de tarefas legislativas visando a transformação social, econômica e cultural, mas, ao mesmo tempo, eles vão falar da chamada blindagem, blindagem mesmo, da Constituição financeira. Quer dizer, uma Constituição econômica e social voltada à transformação social e uma Constituição financeira obsoleta, que guarda uma série de continuidades em relação à ordem ditatorial anterior. E essa distância entre a Constituição social e econômica e a Constituição financeira no Brasil, que segundo o professor Gilberto Bercovitch, o professor Massoneto vão chamar atenção nesse artigo publicado na Universidade de Coimbra, já havia uma certa distância no próprio texto originário da Constituição, ou seja, havia uma espécie de um conflito entre a base orçamentária e tributária, quer dizer, captação de recursos, né, distribuição de receitas, planejamento orçamentário do Estado brasileiro e as exigências de transformação social, de garantias de direitos sociais, econômicos e culturais. Já havia um certo distanciamento, e esse distanciamento vai ficando cada vez maior ao longo desses 30 anos de vigência da Constituição. Uma coisa, Marcelo, uma coisa, brevemente, porque eu lembrei algumas questões aí. Fazendo um paralelismo, a Constituição de Chile, atualmente, é da época da ditadura. Recém agora, depois de todas as manifestações populares de 2019, estão vendo todo um processo para essa mudança, não? Mas tem uma impronta neoliberal típica, que você falava agora, essa discordância entre a parte do poder financeiro, direitos sociais, culturais, econômicos, sociais e culturais, mas com a preponderância ao direito financeiro, à finança, grande banco, propriedade privada, principalmente. Estava lembrando, quando escutava a sua fala, os professores de direito constitucional aqui,
no Uruguai, o professor Cassinelli Muñoz, que analisava muito as constituições, e eu lembrava um professor, Germán Vidal Campos, Sim. constitucionalista argentino, muito conhecido. E ele falava, tem uma frase muito bonitinha aí, que falava: a Constituição, se você não são somente normas, não são somente questões escritas, não são questões declamativas, ou seja, eu declamo, eu digo, este é o direito, senão tem substância, não? Senão Sim. tem substância. Então, se a pessoa declama determinado direito e não tem uma realidade, e a realidade diz outra coisa, posso ter a Constituição mais bonitinha do mundo, mas não posso dar certeza. Pessoalmente, estava pensando isso. Você falou que a distância foi cada vez maior. Eu estou lembrando também, esses distinguidos professores, que alguns deles conosco, seu texto, alguns personalmente, outros não, Sim. você nombrou. E eu estou lembrando que a Universidade Federal de Minas Gerais, ano 2018, realizou um seminário, um congresso, deu 30 anos à Constituição de 2018, com Sim. distinguidos professores. Então, eu estou pensando isso, porque esse correlato, esse direito, que normalmente está mais perto da classe dominante e muitas vezes mais aleijado das classes que estão sofrendo, trabalhadores, aquelas, entre aspas, minorias, quando realmente são as maiorias. Eu não vou estar falando de minoria, por minoria. Se realmente são as maiorias que estão sendo espoliadas. Sim. Você aí, eu tiro esse no centro, tiro esse debate aí, quando você possa contar um pouquinho quais foram as conclusões desses debates da Constituição de há 30 anos, a Constituição de 2018, e você foi coordenador desse congresso, foi coordenador de poder, ex-coordenador, foi coordenador de programa de doutorado, maestria e doutorado do FMG, pero impulsou esse congresso constitucionalista muito famoso do Brasil, que vem ainda não se fala. Posso contar isso? Não quero interromper sua fala, somente Claro, colaborar com sim, essa futura. obrigado. Não, esse congresso de 2018 foi coordenado pelo nosso amigo, professor Davi Gomes, Tá da bom, Universidade sim. de Minas Gerais, e por mim, em homenagem, inclusive, ao professor Menelik de Carvalho Neto, de quem eu falava. É a Universidade de Brasília, continua. Na Universidade de Brasília, e é professor de Direito Constitucional na Universidade de Brasília, de Teoria da Constituição na Universidade de Brasília. O que foi muito discutido nesse congresso foi a necessidade de nós reconhecermos as contradições, mas, sobretudo, entendidas como tensões, como tensionamentos, né, ao longo dessa história. Porque, por um lado, dizer que essa Constituição não foi efetiva é desconsiderar o papel de mobilização política e social que essa Constituição representou, seja nas próprias disputas da política ordinária, né, seja na mobilização da sociedade civil, seja também na atuação no Poder Judiciário, né? Então, dizer que essa Constituição ela é, né, ou seria ineficaz, seria desconsiderar uma história de luta política e social, jurídica, nesses últimos 30 anos, né, que mobilizou a política ordinária, com todas as suas contradições, com todos os seus conflitos, que mobilizou também a atuação junto ao Poder Judiciário e do Poder Judiciário, né? Digamos assim, condicionou uma série de pautas políticas no Poder Executivo, seja nacional, seja nos estados, né? Então, trata-se de uma realidade muito mais complexa
do que dizer assim, a Constituição não foi efetiva. Não. Na verdade, essa Constituição ela foi objeto de disputa, de uma disputa política, de uma disputa jurídica, de uma disputa social, desde antes da sua promulgação e ao longo de todos esses 30 e poucos anos. Ou, como vai dizer a constitucionalista, né, a professora Vera Caran de Schueire, da Universidade Federal do Paraná, quando deste seminário, desse congresso em 2018, disse 28 anos mais 2. 28 anos mais 2. Mas por que o mais 2? Porque em 2016, né, a presidenta Dilma sofreu um impeachment. Ela que havia sido eleita duas vezes, né, ela termina o seu primeiro mandato na virada de 2014 para 2015, né, em que o Brasil, né, já começava a sentir toda a, digamos assim, já começava a sentir os efeitos da crise econômica internacional, né, aquela crise lá da tal da bolha que se rompeu, né, nos Estados Unidos em 2008, 2009. E que o primeiro presidente Lula e depois a presidenta Dilma conseguiram, de alguma forma, garantir uma certa estabilidade, um período de crescimento econômico, mesmo em face da crise internacional, em razão das altas reservas cambiais que o Brasil possuía. O Brasil, ele tinha uma reserva elevadíssima, ao mesmo tempo, que havia sido fruto daquele período de explosão do preço das commodities no plano internacional. Enfim. Mas ela, então, termina o final do mandato dela já após uma eleição disputadíssima, né? Ela ganha as nossas eleições para presidente, né? Para os cargos no executivo. Em razão do número de eleitores, tem dois turnos, né? A eleição se dá em dois momentos. Ela foi vitoriosa no primeiro turno, né? Com uma distância pequena em relação ao segundo candidato. E no segundo turno ela ganha a eleição novamente, então ela é declarada final eleita, embora o candidato que com ela disputava, desde o primeiro momento, chegasse a questionar, a discutir, né, a regularidade, a validade daquela eleição. Essa questão, inclusive, depois foi decidida judicialmente no sentido do reconhecimento da sua regularidade, da sua validade, etc. Bom, mas então ela passa a sofrer uma forte oposição, ela vem perdendo cada vez mais as suas bases políticas dentro do Congresso, né? E o presidente da Câmara dos Deputados, ele era do mesmo partido que o vice-presidente da presidenta Dilma, né? Estamos falando O do Eduardo Cunha. Estamos sistema falando do Eduardo Cunha. Estamos falando do vice-presidente Michel Temer. sim. E o Eduardo Cunha, ele procurou, digamos assim, criar uma pauta de decisões, de deliberações próprias, né? E ele começou a negociar, né, o apoio que ele tinha no Congresso com a presidência. E havia uma questão relacionada a denúncias que haviam sido feitas contra ele, Eduardo Cunha, na Comissão de Ética da Câmara, né? E ele chegou a dizer em vários momentos na imprensa que
esperava o apoio do executivo e da sua base parlamentar para que aquele processo contra ele na comissão de ética não seguisse à frente, né? Não seguisse à frente. Ao mesmo tempo, ele ameaçava dizer o seguinte: olha, há vários pedidos aqui de impeachment contra a presidente da República. E ele insinuava publicamente que, se a presidente não o apoiasse na comissão de ética, ele iria então dar prosseguimento àqueles pedidos de impeachment que ele tinha ali guardados. Na verdade, desde o primeiro presidente eleito após a Constituição de 88, a todos eles, na verdade, contra todos eles houve pedidos de impeachment. Mas nenhum deles havia ido à frente, a não ser o caso do presidente Collor. No caso do presidente Fernando Henrique Cardoso, também houve pedido de impeachment, por exemplo. Né? Se não me engano, o caso do presidente Lula também. Mas nenhum desses pedidos foram o quê? Foram levados à frente pelo presidente da Câmara, que é a primeira autoridade legislativa a encaminhar qualquer pedido de impeachment, já que cabe à Câmara Federal autorizar e ao Senado processar e julgar o presidente da República por crimes de responsabilidade por impeachment, né? Enfim, à medida que a presidenta Dilma vai perdendo, então, apoio no Congresso e se recusa a negociar nesses termos com o presidente da Câmara, aí nós sabemos o que que acontece. Um dos pedidos é, então, colocado em pauta de debates e de deliberação no Congresso, né? Nesse meio tempo, o próprio Poder Judiciário, então, uma vez que tenha sido provocado, mais uma vez recuperando a experiência do caso Collor, estabelece qual seria o processo de impeachment, porque veja bem, o grande problema do Brasil é que a legislação brasileira que trata do impeachment é de 1950. E era necessário interpretar essa lei de 1950 nos termos da Constituição para entender o que que se mantém e o que que não se mantém dessa lei tão anterior à Constituição, né? E o judiciário, tanto no caso do Collor quanto no caso da Dilma, ele foi provocado para ele poder dizer, afinal de contas, como interpretar essa lei e como é que um processo de impeachment poderia se dar no Brasil. Bom, a questão é que havia uma série de pontos, de questões colocadas por esse pedido de impeachment que foi escolhido pelo Eduardo Cunha, né? Para ser submetido à deliberação na Câmara dos Deputados. Né? E ele, na verdade, escolheu basicamente duas ou três acusações, argumentavam no sentido de que teria havido, por parte da Dilma, um desrespeito à lei orçamentária. Veja bem como é que a questão do orçamento do pressuposto no Brasil, ela é complexa. E olhe que ela é regida até hoje pela Constituição, nas modificações que ela sofreu, mas por uma lei que eu dizia de 1964, né? Então, a grande, digamos assim, a grande acusação que havia sido feita a Dilma era que ela, na verdade, tinha desobedecido, né, a previsão orçamentária.
né? E a segunda questão era de que ela teria atrasado no pagamento, olha só, de uma dívida da União Federal com o Banco do Brasil. Nós estamos, mais uma vez, uma questão orçamentária e uma questão da dívida, uma questão financeira, né? Que nós temos que lembrar que, mais uma vez, a legislação básica é de lá de 1964, né? Então, essas são as duas grandes acusações, se a gente for pensar, né? E é muito interessante porque a primeira acusação, ela não correspondia o modo com que ela foi pensada, ela foi formulada, ela foi posta, ela não correspondia ao entendimento, à jurisprudência sobre essa matéria, né? Existe um tribunal administrativo vinculado ao legislativo, que é o chamado Tribunal de Contas, né? É um tribunal administrativo vinculado ao legislativo. Tinha uma jurisprudência sobre essa matéria, né? Pouquíssimo tempo antes, essa jurisprudência foi alterada, foi modificada. Mas dizia respeito a questões anteriores a essa mudança na jurisprudência do Tribunal de Contas. E a segunda questão, que diz respeito ao problema dos empréstimos, né? Do ponto de vista jurídico, era algo assim, uma loucura, porque não configurava, né? Não configurava juridicamente aquilo que eles diziam que configurava, né? Você escreveu alguma coisa sobre esse Suas tema? surpresas jurídicas, né? Oi? Eu lembro que você escreveu alguma coisa Sim. sobre o tema especificamente, Eu foi tenho, divulgado. na verdade, eu tenho um livro organizado junto com dois professores, mas que reúne textos não apenas nossos, mas de outros professores, que é o professor Alexandre Bahia e o professor Diogo Bacher, que reúne textos de vários juristas brasileiros, entre eles o professor Lênio Streck, do Rio Grande do Sul, né, que é com certeza um dos maiores juristas brasileiros da atualidade, um dos grandes juristas brasileiros. E desde o momento em que a questão foi posta no Congresso, nós defendíamos o entendimento de que não havia crime de responsabilidade, de que aquelas acusações colocadas por esse pedido de impeachment e que havia sido, digamos assim, levado adiante pelo Eduardo Cunha, não caracterizava crime de responsabilidade para efeito, seja da Constituição, seja da legislação de lá de 1950, que foi recebida pela Constituição naquilo que não era contrário à Constituição. Só que esse não foi o entendimento vencedor, vamos dizer assim, né? Seja na Câmara dos Deputados, seja no Senado Federal, o entendimento foi a de que a Dilma teria cometido crime de responsabilidade. Agora, é interessante a sutileza do argumento. Em nenhum momento, se a gente pega, por exemplo, o relatório parlamentar no Senado, com base no qual a Dilma acaba sendo, digamos assim, condenada, né? Consegue caracterizar nitidamente a violação da lei nessas matérias. O relatório constrói analogias, aproximações, e ainda argumenta no sentido de que o impeachment não é propriamente jurídico, mas político. E aí a grande questão é:
ela perdeu o mandato porque perdeu apoio do Congresso ou porque realmente cometeu crime de responsabilidade? Né? São dois coisas diferentes. Sim. Duas questões diferentes. É. E o mais interessante é que o relatório diz que ela teria cometido, que ela fez algo que se aproximaria com o que está na lei. Amigo, para você ter uma ideia, essa questão relacionada ao atraso no pagamento dessa dívida com o Banco do Brasil, ela não atuou diretamente, porque essa questão ela envolvia o Ministério da Agricultura, o Ministério da Economia, o Banco do Brasil. O que a legislação veda são operações de crédito entre a União Federal e os estados, e os bancos dos estados. Quer dizer, a interpretação que foi dada à legislação é uma interpretação que nós poderíamos chamar de frouxa, não sei como dizer isso em pouco rigorosa. Muito forçada, Forçada. uma interpretação forçada, não? Isso, Agora, forçada. uma questão interessante aí, E ao mesmo tempo a questão do orçamento. Nós não poderíamos dizer que ela teria desobedecido o limite do orçamento durante o ano orçamentário, só depois do final do ano, retrospectivamente. Por quê? Porque ao longo do ano, o próprio legislativo pode rever a meta, os objetivos orçamentários, no entendimento que o Tribunal Administrativo de Contas tinha até então. Não é? E aí o que acontece é muito interessante, né? Que para Dilma esse entendimento não vale, mas quando ela é afastada para ser processada e julgada pelo Senado, e o seu vice-presidente assume ainda provisoriamente a presidência, ele faz a mesma coisa. isso. É. Depois que a Dilma é afastada definitivamente, e o Michel Temer assume definitivamente a presidência, ele também faz isso. Ele pede a revisão das metas fiscais, né, das metas orçamentárias, e para ele esse argumento de que seria crime de responsabilidade não vale. Valeu para Dilma, para ele não. Como não valeu para nenhum presidente anteriormente? Exatamente, eu queria falar isso. Anteriormente, então, outros presidentes do Brasil com a mesma regra tivessem terminado como terminou a Dilma, mas aí é uma questão claramente política. Não? É, Sim. queria tirar para fora a presidenta Dilma. Agora, aí tem algumas questões aí eu queria perguntar para você. Por exemplo, a disposição transitória 26 da Constituição de 88, quando fala de fazer uma auditoria da dívida, nunca foi posta realmente. Inclusive, a própria Dilma vetou umas das decisões que tomou aí, acho que foi em dezembro, antes de terminar seu mandato, vetou essa possibilidade. Depois, Temer vetou essa possibilidade de fazer uma auditoria que está regulada aqui. Eu acho que é um mecanismo, eu não sei se é a única constituição do mundo que tem uma disposição que fala de fazer uma auditoria, que dá uma transparência das coisas. Exatamente, o artigo 26 da Constituição, Sim, do ato entre outros. das disposições constitucionais transitórias, quer dizer, Transitório, sim. diz assim que no prazo de um ano, Um ano, sim. a contar da promulgação da Constituição, ou seja, até o dia 5 de outubro de 1989, né? O Congresso Nacional promoverá, através de uma comissão mista, ou seja, de deputados e senadores, exame analítico
e pericial dos atos e fatos geradores do endividamento externo brasileiro. A comissão terá força legal de comissão parlamentar, ou seja, investigatória. Isso significa dizer, inclusive, que ela pode determinar uma série de atos típicos da autoridade judicial, né, para fins de requisição, convocação, inclusive, de testemunhas, de técnicos, etc., e atuará com auxílio justamente daquele tribunal administrativo, o Tribunal de Contas. E diz assim: apurada, se chegar à conclusão de que houve alguma irregularidade, o Congresso irá propor ao presidente da República a declaração da nulidade do ato do endividamento e encaminhará o processo ao Ministério Público Federal, né, à Promotoria Federal, que formalizará no prazo de 60 dias uma ação cabível. Esse dispositivo nunca foi implementado, nunca foi executado, era uma disposição transitória. Uma vez que isso fosse feito, a sua vigência se exauriria, terminaria, não é isso? Sim, E isso. isso nunca foi feito. Isso Não, nunca foi feito. e a outra coisa que eu acho que eu não creio, não creio as coincidências. Eu posso, isso é uma teoria de corda por minha conta. O pré-sal em Brasil, a aparição do pré-sal, a mudança da taxa de juros para o capital financeiro no governo da Dilma. E, por outro lado, isso não é Brasil, a existência do lítio em Bolívia, tiveram alguma relação, tem alguma relação para tirar fora os presidentes que estão eleitos? Ou você acha que não tem nenhuma? Isso é uma pergunta subjetiva, não? Os autores e as autoras que, do ponto de vista da economia, que na economia e na ciência política trataram desse tema, ou mesmo no caso do direito econômico, como é o caso do professor Berkovitch, mais uma vez, né, alguns deles vão dizer que haveria sim uma relação, né, em que a Dilma tentou manter uma taxa mais baixa de juros, né? Mas o debate no Congresso em torno do pré-sal, como é que se daria a exploração do pré-sal, a chamada repartição dos campos de exploração, ela foi um tanto quanto tumultuada e, ao mesmo tempo, ficou um pouco, digamos assim, na sombra do debate público. A melhor pessoa para poder falar sobre isso é o professor Gilberto Berkovitch, não resta a menor dúvida. O mais interessante é que houve uma pressão enorme para alterar o regime de exploração do pré-sal. E quando essa, ou seja, garantindo, num primeiro momento, que a Petrobras, que é exatamente a estatal, né, responsável, né, pela exploração do petróleo, né, quer dizer, a revisão, então, portanto, de que outras empresas, e empresas multinacionais, poderiam participar, né, dentro de determinadas condições da exploração do pré-sal, e depois uma mudança mais radical nesse sistema, sistema de partilhas, né, que foi alcançado. O mais interessante é que, quando aberta a chamada pública, agora, recentemente, para que empresas do mundo inteiro viessem a concorrer para a exploração do pré-sal em águas profundas, vamos dizer assim, uma tecnologia que, na verdade, a Petrobras detém e porque desenvolveu, né? O que que aconteceu? O amigo vai se lembrar.
Não apareceu ninguém. Eu lembro, sim, é verdade. No primeiro momento, Ah, o homem a despertar grande mídia havia os publicitado, a grande mídia havia publicitado que havia uma cadeia do Capistrano houve muito uma alteração de interesse, mas ainda dentro do sistema antigo de partilho. Houve uma briga enorme dentro do Congresso para alterar esse sistema de partilhos. Melhor pessoa para falar sobre isso é o professor Gilberto Berkowitz. Vamos Porque. falar com o Nando. É. Agora E estou aí. falando com você. Agora estamos falando, queremos escutar Sim, o mas Matheus. o que eu posso dizer do que eu acompanhei até então, que houve essa alteração, abrindo para maiores possibilidades de participação de empresas multinacionais, e quando foi feito a chamada para que isso acontecesse, quem foi que ganhou? A Petrobras. Porque fizeram toda uma. Isso já no atual governo, né? Fizeram todo um verdadeiro festival em torno dessa questão, né? E não apareceu ninguém. Marcelo, uma questão aí, que eu tomando aquela fala, aquela imagem da professora, acho que foi a professora Caram, que não, a professora Caram quando falava que não era 30 anos, era 28, Sim, 28 mais duas. 28 mais 2, sim. Mais dois. Eu agora posso falar 28 mais 4, porque nesse sentido, por exemplo, a emenda constitucional 95 e a emenda constitucional 106, que foi aprovada este ano, Sim. você acha aí, desde o ponto de vista da Constituição de 88, você pode dizer que foi um retrocesso a lo que estava aí? Que foi um ataque, que foi molestava a certos grupos parlamentares, classe dominante, molestava essa Constituição, ou foi um privilégio para os banqueiros, para os bancos, como é o caso da 106, muito claro. E você que acha disso? Bom, do ponto de vista do direito constitucional, considerando a Constituição de 88, apesar dos problemas já identificados desde a sua promulgação, do possível conflito entre a Constituição financeira e a Constituição econômica, e a Constituição social, sobretudo a Constituição social, a Constituição de 1988 não é neutra do ponto de vista econômico. Como eu dizia, a ordem econômica, ela é fundada, né, nos valores sociais do trabalho e da livre iniciativa, visando a existência digna, a realização da justiça social. Isso significa dizer que nenhum regime fiscal é, do ponto de vista da Constituição, neutro. Não é qualquer regime fiscal que esteja de acordo com uma Constituição, social, como é o caso da Constituição de 88. Então, quando já em 2016, né? E a edição da emenda, e a emenda constitucional 95, que é a emenda que estabelece os limites de gastos públicos, ela entra em vigor, e ela entra em vigor no dia 15 de dezembro de 2016. Por pouco ela não coincide com o dia e o mês de um dos instrumentos jurídicos mais nefastos, se não for o maior, da história brasileira, que foi o ato institucional número 5, né, de 13 de dezembro, uma sexta-feira, 13, de 3 de dezembro de 1968, que fechou o Congresso, né, suspendeu a atividade do Supremo, suspendeu até a utilização do habeas corpus.
O ato institucional número 5, de 13 de dezembro de 1968, só reconhecia um direito, o de propriedade, desde que demonstrasse que aquela propriedade tinha sido adquirida por meios lícitos. E mais ainda, transformava todo e qualquer cidadão brasileiro num inimigo e potencial do Estado. Ataque à educação pública também, à Eu estou dizendo universidade. isso em 1968. 1968. Bom, a emenda constitucional 95, de 15 de dezembro de 2016, estabelece limites de gastos, né? E mais, relativiza os percentuais previstos constitucionalmente para saúde e para educação. Por quê? Porque ela institui um novo regime fiscal que valeria por 20 anos, né? Ou seja, a Constituição ficaria suspensa por 20 anos sob o argumento. Oi? Eu falado que essa emenda constitucional 95 foi como que a Constituição do Brasil entrou por 20 anos na idade de gelo, na idade de gelo congelado para os gastos sociais que você está explicando. Eu queria escutar sua análise Exatamente. como constitucionalista, porque eu não vejo isso com Não, respeito essa emenda. aos gastos sociais. Olha, eu tenho a mesma posição que outros juristas brasileiros sobre esse tema, como é o caso, por exemplo, do meu colega, o professor Cristiano Paixão, lá da Universidade de Brasília. Essa emenda, ela não é constitucional. Ela não é inconstitucional, ela é muito pior do que isso. Ela é uma emenda desconstituinte. Eu escutei essa fala Ela sua e é me gostou, desconstituinte. gente, acho que é muito bonita, muito clara essa imagem. Por É quê? Porque, na muito verdade, ela desconstitui a base financeira de sustentação do Estado brasileiro, ou ela restringe a capacidade, se não anula a capacidade do Estado brasileiro de fazer frente aos compromissos sociais da Constituição de 88, na medida em que ela estabelece um limite máximo de gastos orçamentários por 20 anos, como se a população não parasse de crescer, por exemplo. Como se a dinâmica da sociedade, né, simplesmente tivesse sido congelada, como o professor acaba de dizer, né? Então, ela estabelece limites individualizados para despesas primárias, para o executivo, para o judiciário, para o legislativo, para o Ministério Público, para as defensorias públicas. Posso definir como que é uma dívida social incrementada com essa emenda? Você Quer dizer, pode a definir? Constituição de 88 é uma Constituição que é promulgada reconhecendo uma dívida social histórica, né? A primeira batalha foi a batalha aí de que a Constituição não poderia ser garantida na sua plenitude em razão da estabilidade econômica, não é? Agora, o discurso não é o da estabilidade econômica, é o da austeridade econômica, não é? Quer dizer, o neoliberalismo lá dos anos 90 falava em estabilidade econômica. O neoliberalismo de hoje fala em austeridade econômica com todas as letras, né? E mais, a
Essa emenda prevê uma única revisão, que isso é impressionante. E esse dispositivo é um dispositivo que é também inconstitucional ou desconstituinte. Por quê? Porque uma emenda à Constituição estabelece um limite para o poder legislativo de reforma da Constituição, dizendo que só daí a 10 anos é que essas limitações poderiam ser revistas. Veja bem, ela não apenas suspende, né, boa parte da base financeira do Estado brasileiro, colocando em risco a capacidade do Estado de fazer frente aos seus compromissos sociais diante dessa dívida social histórica, como ela também pretende dizer quando é que ela mesma pode ser revisada pelo Poder Legislativo, daí a 10 anos, né? E é Marcelo, interessante que você prestou. ela vai estabelecendo pontos. Como é que podem ser os reajustes, né, ao longo desse período, né? E ainda diz que no caso de descumprimento de limite de despesa, do gasto, do limite do gasto com despesa primária, né, haverá consequências jurídicas, né? Haverá consequências jurídicas, né? Então, e mesmo que e é muito, na verdade, é bastante grave o impacto, né? E aí o que que acontece, né? Depois da emenda Constitucional 95, vale a pena destacar o seguinte: a reforma do sistema de seguridade brasileiro, a previdência social no Brasil, ela é eminentemente pública. A versão dessa reforma, inclusive, era muito pior do que aquela que acabou sendo aprovada. Tamanha pressão social e das próprias bases eleitorais sobre os deputados e senadores. Mas é uma reforma da Previdência Social, né? Construída em torno do argumento de que ela seria deficitária, e aí há uma quantidade enorme de especialistas em dívida pública brasileira para dizer que isso não é verdade, nunca foi verdade, que esse era um falso argumento, né? E contrapõe ou contrapuseram desde o início esse argumento, dizendo que o sistema, que a Previdência Social no Brasil não era deficitária, né? Eu lembro a Fattorelli, por exemplo, Fattorelli, professor Menezes, Então, vários professores. é a emenda constitucional 103, né? 103. É a emenda constitucional 103 de novembro de 2019, né? Além disso, né, há mais duas emendas. Uma anterior, que é a 102, que faz algumas alterações também em matéria orçamentária. E em seguida vem a 100 né? E aí, agora, esse ano, em razão justamente da pandemia, né, vem a emenda constitucional 106, né, a que o amigo já havia falado, que institui um regime extraordinário fiscal, financeiro e de contratações para o enfrentamento da calamidade pública nacional decorrente da pandemia. E aí, sob o argumento de criar um regime extraordinário fiscal, financeiro e de contratações, ela traz um mecanismo em que
o Banco Central brasileiro pode, como vão dizer os economistas, né, e os professores de direito econômico, como é o caso, por exemplo, do meu colega da Faculdade de Direito da Universidade Federal de Minas Gerais, que é o professor Giovanni Clark, Língua dizer também. que nós estamos diante, na verdade, do mecanismo de salvação do sistema financeiro com recursos públicos. Verdade. Sob o argumento de que isso se daria, né, limitado ao enfrentamento da calamidade pública nacional, né? Diz assim: o Banco do Brasil, Central do Brasil, fica autorizado a comprar e vender títulos da emissão do Tesouro Nacional nos mercados secundários local e internacional, ativos em mercados secundários nacionais, no âmbito de mercados financeiros de capitais e de pagamentos, dentro de determinadas condições, né? Que vai dizer aqui, ó, desde que no momento da compra tenham classificação em categoria de risco de crédito. Né? Sim, ou seja, Então, o Banco alguns. Central pode comprar ativos podres, pode comprar, intervenir como se fosse uma instituição privada, comprando sem risco nenhum, sem Verdade, para proteção. poder salvar essas instituições, Sim, né? exatamente. Ah, Então, professor. essa não é uma matéria tanto da minha especialidade, mas salta aos olhos, né? Né? O que se pretende, em última análise, com essa emenda à Constituição. Hoje, o Brasil chega na marca de 65 mil mortos oficiais, porque a todo momento são denunciadas as subnotificações, ausência de registros. Houve um aumento enorme de doenças, de morte por doenças respiratórias, sem classificação. Que doenças respiratórias são essas? Pode ser por coronavírus, né? Então, há mais de 65 mil mortos. Fora as outras mortes por doenças respiratórias indeterminadas, vamos dizer assim, né? Infectados de mais de 1 milhão de pessoas. Claro que uma parte aí, né, também conseguiu escapar da morte, mas 1 milhão de infectados, 65 mil mortos. Olha, o Brasil participou, claro, de algumas guerras. Nós conhecemos uma bem, né? Que é a guerra com o Paraguai, né? No século XIX, que teria sido a guerra em que o Brasil se envolveu, em que mais brasileiros e brasileiras morreram, né? O Brasil participou da Segunda Guerra Mundial, com um contingente de soldados vinculados, sobretudo, ao exército norte-americano, os aliados, em especial, aos norte-americanos, né? Na campanha da Itália. Nunca houve tantos brasileiros e brasileiras mortas dessa maneira. As comparações são, assim, chocantes, absurdas. Professor, aí você. Eu estava Ah, e analisando. posso só contar um dado? Sim, claro. Todos os grandes jornais, todos os grandes periódicos brasileiros vêm denunciando que o Ministério da Saúde não gastou um terço do orçamento, ou seja, dos recursos destinados ao combate à pandemia do Covid-19. Um terço. Não. É terrível, Não porque. está dizendo. Isso, é a grande imprensa que diz. Não Sim, são eu. jornais de esquerda, não. São jornais, inclusive, que têm uma certa orientação até mais à direita. Mas existe uma diferença entre direita, centro-direita e extrema-direita, né? Enfim, jornais de perfil mais conservador que vão criticar, denunciando isso.
menos de um terço dos recursos, dizem os grandes jornais. Ah, eu falo, por exemplo, no jornal como a Folha de São Paulo, o Estado de São Paulo, que vão chamar a atenção disso. Enquanto o Brasil passa da marca de 60 mil, 165 mil mortos. Professor Marcelo, para ir fechando esta conversa, que é sido muito muito clara, muito amena, do falar do direito constitucional, história da Constituição 88, sobretudo para nós, porque muitas vezes não compreendemos algumas coisas, algumas particularidades, e também para aquelas jovens que estão estudantes, outros colegas pesquisadores, como foi o que está acontecendo no Brasil, comentar essas coisas. Agora, ha sido muito, muito grato, um prazer falar contigo. Antes de terminar, eu queria comentar uma coisa. Você está coordenando agora uns convites, umas charlas, não sei como é o nome, charlas de pensamento, teoria crítica. E falar hoje do mundo do direito, em nossas universidades, falando do pensamento crítico, assume uma grande responsabilidade, não? Significa uma grande responsabilidade. Então, eu queria, em primeiro lugar, que comente como são essas teorias críticas, não? Do ponto de vista do que está desenvolvendo. A segunda coisa, qual é o mensagem de você para aqueles jovens juristas que estão começando agora, que estão pesquisando? O que posso dizer, dada a sua experiência, como você contou ali no início, qual foi o início seu no direito constitucional? Eu lembrava meu professor Sartu, Hélio Sartu, que ele era do direito do trabalho, lembrava muito, porque depois que do esse vínculo, até que faleceu, infelizmente, em 2002, mas foi esse professor que marca um antes e um depois. E são referentes em nossas vidas. E eu queria a palavra sua, porque você também está fazendo, eu falei também, apesar de um jovem jurista, você tem muito reconhecimento dentro do Brasil, trabalha com seriedade, e sua fala é escutada. Então, eu queria uma mensagem para esses jovens e que conte isso, a teoria crítica que está. Essa jornada muito interessante, eu posso assistir, eu gostei muito. E a última coisa, um pedido também. Ah, pois não. Para fechar, você nombrou também a Lênio Streck, professor constitucionalista do Unisino, um grande constitucionalista brasileiro. Ele e outros professores estão falando de direito e literatura, não? E como eu sei que você gosta da literatura, eu queria referenciar direito, literatura e dívida. E por aí deixo de minha parte. Sim, bom, eu acho que apenas para poder fechar o raciocínio, é importante lembrar que é importante falar só uma coisa: a questão do papel do Poder Judiciário no Claro. impeachment da Dilma. Isso eu não posso esquecer, Não, né? Porque só. se por um lado o próprio Supremo Tribunal Federal entendeu que cabe analisar do ponto de vista constitucional o processo de impeachment, ao longo de todos os questionamentos judiciais em torno do problema da regularidade do processo de impeachment, decisões individuais de ministros que atuaram ao longo desse processo, e nós criticamos isso no nosso livro, muitas vezes fugiram até mesmo da própria decisão do tribunal que havia exigido que um devido processo legal, com garantia do direito à defesa e ao contraditório, né, digamos assim, dirigisse o processo de impeachment, né, caracterizando, digamos assim, limites jurídicos mais claros. Segunda coisa, não há como entender o clima do Brasil sem lembrar da famosa operação Lava Jato,
né? Que violentou os princípios do devido processo legal, do contraditório, da ampla defesa, da fundamentação racional das decisões, sob o argumento do combate à corrupção. Porque nós falávamos da questão do combate à inflação e da estabilidade econômica. Falamos depois da outra ponta da questão da austeridade. Mas não se pode deixar de dizer que uma boa parte do ativismo judicial no Brasil dos últimos anos não foi em favor da garantia de direitos sociais e econômicos ou culturais, mas sob o argumento do combate à corrupção, e é claro que a corrupção ela deve ser combatida, ela coloca em risco, né, a legitimidade do sistema político, mas o problema é de que, sob o argumento da corrupção, a violação de garantias individuais, as mais básicas. Elementar. Nós estamos falando de devido processo legal, direito de defesa, fundamentação racional das decisões. E hoje, o Brasil tem visto as últimas reportagens envolvendo agentes que atuaram durante a Lava Jato, a começar pelo ex-ministro da Justiça do governo Bolsonaro, Sérgio Moro. Este, que era o juiz por excelência da Operação Lava Jato, né? Ele deixa o Poder Judiciário, né? E vai ser ministro de um presidente da República, sendo que ao longo de toda a eleição presidencial e antes mesmo dela, ele tomou uma série de decisões jurídicas que impactaram o processo político. Só por aí, né? Bom, e agora os Qualquer parte do escândalos na mundo. imprensa, a revelação de conversas de WhatsApp, né? As arbitrariedades cometidas que estão sendo agora discutidas na imprensa, enfim, né? Então nós não podemos esquecer desse lado do Poder Judiciário também, não. Isso é muito importante. E quanto à questão da charla, né, dos debates, dos eventos, das reuniões sobre teoria crítica, posso dizer que durante o meu mestrado, meu doutorado, eu estudei muito de filosofia do direito, de sociologia jurídica, num diálogo com um autor que é Habermas, que é Jürgen Habermas. O Habermas da filosofia do direito, da filosofia política, sobretudo, o do defensor do Estado democrático de direito, dos compromissos sociais do Estado democrático de direito, da legitimidade democrática, da esfera pública, enfim, que está dentro de uma tradição, né, que é a tradição da teoria crítica da sociedade, vinculada àquilo que normalmente se chamaria de escola de Frankfurt, né? Na pluralidade dos seus autores, enfim, Horkheimer, Adorno, Pollock, Marcuse, Walter Benjamin, o próprio Habermas, enfim, né? E a ideia, na verdade, é um pouco resgatar, né, a recuperar as contribuições críticas, né, na economia política, na sociologia, na filosofia, né, dessa tradição, reconhecendo as diferenças entre os autores, mas também aquilo que, de alguma forma, os orienta, quer dizer, um compromisso comum em pensar criticamente o presente, de explorar as contradições internas da sociedade industrial capitalista, né? De recuperar as possibilidades de emancipação social já presentes nessa dinâmica da sociedade,
E como é? E aí, então, nós organizamos um ciclo de debates que ainda está acontecendo, né? Nós já tivemos três reuniões, né? Em que primeiro foi colocada qual que era a tarefa exatamente, né? Quais eram as finalidades, a perspectiva do Instituto de Pesquisas Sociais de Frankfurt quando ele foi criado. Eu falei um pouco sobre isso e o modo com que a teoria crítica dos anos 30 do século 20 se posicionava em relação às teorias mais tradicionais. Como é uma tradição que vai dialogar com a tradição do marxismo, mas também com a psicanálise. Nós tivemos também mais dois encontros para falar sobre Marx e para falar sobre Freud. Esta semana, amanhã, dia 8, nós teremos um outro encontro para falar sobre o marxismo, né? E também, já na sexta, na, no, no final dessa semana, nós vamos ter um outro encontro para poder falar sobre Marcuse, né? Marcuse, mas também sobre Marcuse e sobre Angela Davis, porque Angela Davis foi aluna do Marcuse, né? Na Califórnia, nos anos 60, né? E estão programadas outros encontros, outras charlas, para tratar de outros autores e outros temas. Nós já temos algo programado até o final deste mês. Por exemplo, o professor Gilberto Berkowitz vai falar sobre capitalismo de Estado, né? Sobre a teoria do capitalismo de Estado em Friedrich Pollock, por exemplo, né? O professor Martônio Montalverne, do Ceará, e a professora Valquíria Leão Rego, da Universidade de Campinas, vão falar sobre reificação e o direito amanhã. Que A bom. professora Jaqueline Conceição vai falar sobre Marcuse e Angela Davis. Enfim, o professor Davi falou sobre Marx, a professora Henriette Caran, que é da literatura, e aí agora eu vou puxar o gancho, a questão para a literatura. Ela é da literatura, mas é da psicanálise também e é do direito, falou sobre Freud. E aí, sobre a questão do direito e literatura. Direito e literatura, que é uma área que se expandiu muito no Brasil. E aí há um programa de televisão que teve um papel muito importante, né, em que o professor Lênio Streck recebia pesquisadores, pesquisadoras da literatura, mas também do direito, né? Quem estava à frente desse programa, professor Lênio Streck, o antigo orientando dele na graduação e no mestrado, que é o professor André Caran, que fez o doutorado dele em Roma, com o Luigi Ferraioli, e a professora Henriette Caran, que vem da literatura e da psicanálise, né? Esse programa, durante muitos anos, ele foi vinculado à TV Educativa, à TV Cultura, no Rio Grande do Sul, depois foi para a TV Justiça, ligada ao Supremo Tribunal Federal, né? E foi criada uma associação de direito e literatura no Brasil, né? Vinculada a outras iniciativas como essa em outros países, então reunindo algo em torno de nove países, né? O professor André foi presidente dessa rede de direito e literatura durante um determinado período. Hoje é o professor Nelson, da Faculdade de Direito de Vitória, né? Professor de lá de Vitória, professor Nelson, e essa rede de direito e literatura tem uma revista de direito e literatura, né? Que bom. E que, na verdade,
congrega, pesquisadores, né, de toda, não apenas do Brasil, mas também pesquisadores de outros países, né? Então, seria isso. Marcelo, não, eu queria agradecer muito sua fala. Eu sei que você está muito atarefado. Essa revista Como é o nome? chama Anamorfoses, que é uma revista internacional. Anamorfoses é uma revista internacional de direito e literatura, né? Muito bem, Né? E muito a bem. editora, os editores da revista são o professor André Caran e a professora Henriette Caran, né? Ah, que bom, que bom. Ô, E Marcelo, eu só lamento agradecer a você sua amabilidade, sua gentileza. Eu sei que estamos em época de pandemia, estamos todos preocupados por o que está acontecendo. Você é membro da nossa rede, assim que somente agradecer uma vez mais. Um prazer falar contigo. E hemos aprendido muito do direito constitucional brasileiro, de todas as coisas que você ha falado hoje. Assim que estamos juntos e esperamos ter uma nova conversa pronto e possivelmente poder fazer essas atividades que a rede necessita do ponto de vista físico, para estar mais hermanados, porque esta pandemia não nos pode deixar todos aislados. Assim que muito obrigado e eu que um grande agradeço, querido amigo. Muito obrigado. obrigado a você. Tchau.